Olá, boa noite. É um prazer estar a falar com vocês novamente. Eu tomei agora este bocadinho só para comentar com vocês algo que eu penso que é importante. A maior parte das testemunhas de Jeová afirma que não aceita sangue. Mas isso é uma falácia. É uma falácia. Hoje em dia as testemunhas de Jeová aceitam sangue, sim. E porquê é que dizemos que elas aceitam sangue? Bem, é verdade que elas não aceitam o sangue total, porque esse está completamente proibido pela organização. No entanto, as testemunhas de Jeová, assim como todas as pessoas, elas aceitam os chamados componentes sanguíneos ou frações de sangue. A diferença é que as testemunhas de Jeová aceitam alguns componentes de sangue, enquanto recusam outros componentes de sangue. O que na realidade é uma incoerência. Basta pensar um pouco. Segundo a organização, tudo o que é sangue, seria, em princípio, proibido. Porquê? Porque as frações de sangue vêm do sangue que é doado pelas pessoas. Obviamente, se é doado, ele tem que ser retirado do corpo, tem que ser fracionado, tem que ser depois armazenado em locais próprios e depois transfundido no paciente. As testemunhas de Jeová afirmam que recusam sangue, mas isso é falso, conforme eu já disse, exatamente porque elas aceitam componentes do sangue. Portanto, o princípio bíblico de que o sangue, quando sai do corpo, não pode ser mais utilizado, deve ser descartado, ou como dizia Levíticos, devia ser deitado na terra, no pó, inutilizado. Portanto, as testemunhas de Jeová não obedecem a esse princípio. E ao não obedecer esse princípio, elas estão a violar exatamente o princípio de abster de sangue que elas tanto defendem. E isto a maior parte das testemunhas de Jeová não pensa. Não pensa. Porquê? Não pensa porque a organização usa um tipo de linguagem muito subtil, muito enganosa, posso dizer mesmo fraudulenta com respeito a este assunto, porque, por um lado, leva as testemunhas de Jeová a acreditar que elas não aceitam sangue. Por outro lado, leva-as a achar que aceitar certos componentes do sangue é uma questão de consciência. Portanto, que não há, à partida, nada de errado se a pessoa achar que não é errado. Ou seja, Deus, em princípio, permitirá que haja, então, esta transfusão de certos componentes, mas outros componentes já é proibido. E isto é completamente incoerente. Outra coisa que as testemunhas de Jeová não sabem, em princípio, é que para aí desde a Segunda Guerra Mundial que não existe transfusões de sangue total. Desde a Segunda Guerra Mundial não existe sangue total que é transfundido. Na maior parte dos casos, o que acontece é transfusões de glóbulos vermelhos, porque é aquilo que é mais urgente para o organismo por causa do oxigênio chegar aos órgãos. E a pessoa não morrer por falta de oxigênio, porque os órgãos começam a falecer, começam a morrer, especialmente o cérebro. Mas lá está. As testemunhas de Jeová acham que esses componentes principais são sangue, portanto são sagrados, mas todos os componentes ou frações que são tiradas desses componentes principais, plasma, glóbulos vermelhos, glóbulos brancos, e plaquetas são proibidos por Deus. Não. Pela organização. Porque é a organização que faz essa distinção. Porque, biblicamente, o que a Bíblia diz é claro. Então, se vamos obedecer ao princípio que o sangue é sagrado, se o sangue é exclusivo do ser no qual está, então esse sangue não pode ser retirado, fracionado e depois transfundido em frações. Portanto, isto seria a mesma lógica que Adão e Eva, usando a história bíblica de Adão e Eva, pensarem, bem, Deus proibiu-nos de comer o fruto do conhecimento do que é bom e do que é mau, mas nós podemos pegar o fruto, cortá-lo muito, muito, muito bem cortadinho, fracionar alguns componentes desse fruto e tomá-lo. Estariam a obedecer à lei de Deus
quando ele disse para eles nem sequer tocarem naquele fruto, nem sequer comer? Não. Por mais que eles pudessem alegar que estavam a comer alguns componentes e não o principal. Portanto, usando aqui o mesmo paralelo, podemos dizer que, em primeiro lugar, as senhoras Jeová estão enganadas, são enganadas pela organização quando esta lhes diz que eles se abstêm de sangue. Não se abstêm de sangue, assim como todas as outras pessoas não se abstêm de sangue, porque as outras pessoas aceitam componentes do sangue, assim como as senhoras Jeová aceitam componentes do sangue, apenas não aceitam os mesmos componentes do sangue. Onde é que está a coerência? Onde é que está o critério? Não existe. Portanto, esse critério não existe. Portanto, a organização pode ser acusada aqui de usar de engano para com as testemunhas. Engano este, que não é o mesmo que se enganar em profecias. Dizer que o Armagedom vem no ano tal, no mês tal. Não. Não é a mesma coisa. Porquê? Porque aqui existem decisões de vida ou de morte em aceitar ou recusar certos componentes. Vida ou morte. E a questão que se levanta aqui é como é que aqueles homens do corpo governante podem dormir à noite descansados nos seus travesseiros, sabendo que as suas regras incoerentes, enganosas, causam a morte de pessoas inocentes. Homens, mulheres, crianças. Porque eles sabem. Eles sabem que os componentes sanguíneos são do sangue. Não há como fugir disso. Eles sabem que o sangue é doado pelas pessoas. Milhares de pessoas doam o seu sangue, ou milhões de pessoas em todo o mundo doam o seu sangue, para que o sangue seja fracionado e sejam retirados os componentes principais, como a organização lhe chama, e os secundários, que as testemunhas de Jeová aceitam. Mas essas pessoas não estão a violar o princípio bíblico de que dar sangue, conforme a interpretação das testemunhas de Jeová, dar sangue é um pecado mortal? Onde é que está a coerência? Ou seja, eu aceito sangue de alguém que está a pecar por dar o seu sangue. Qual é a coerência? Pois é, meus amigos, isto é apenas uma das incoerências. É só para pensarem um pouco neste assunto, porque eu acho realmente que as minhas vassas são enganadas neste aspecto. Elas são iludidas de que, ao aceitarem componentes de sangue, na realidade, elas estão simplesmente a aceitar algo que não é sangue. É tão sangue como o que os outros aceitam. É a mesma coisa. É a mesma coisa. Aqueles que elas dizem que estão a violar a lei de Deus por aceitar as chamadas transfusões de sangue. A chamada transfusão de sangue nada mais é do que transfusão de componentes do sangue. Não sangue total, mas componentes do sangue. Era só isto. Fiquem bem.